Acontecendo, o Congresso da Federação, que é um dos maiores congressos do estado do Rio Grande do Sul. Eu tenho a honra e o prazer de receber o diretor do Continental, do Hotel Continental, aqui em Canela, Marcelo de Araújo Carvalho. Marcelo, parabéns aí pela infraestrutura. Podemos dizer assim que hoje esse evento aqui mostra a grandeza do Hotel Continental. Bom, boa tarde a todos. Realmente é uma honra estar recebendo aqui o evento da Federação, já o terceiro evento, a edição seguida aqui no hotel. É sinal que está dando certo a parceria, né? É um evento muito bom, reúne todas as principais lideranças do estado e comprova aqui que o hotel tem uma estrutura capaz de atender um evento desse porte, né? Dessa natureza. Gostaria que tu falasse assim, porque nós chegamos aqui. As pessoas vêm aqui, realizam o seu evento. Eu gostaria que tu falasse da estrutura para realizar um evento, porque é uma estrutura completa. Exato. Que o hotel aqui em Canela, né, são meio de um parque de 5 hectares, 172 apartamentos. Do bosque de 5 hectares, exatamente. 172 apartamentos e uma estrutura completa de eventos, além do lazer, né, do lazer de família, né? Mas salas, tem 7 salas de vários tamanhos, que pode se transformar em 10, porque tem divisórias especiais para isso, né? Tem um restaurante, o coffee shop para café da manhã, bar. Tem todas as salas, uma estrutura completa de alimentação. Aquecimento em todos os quartos. Aquecimento, ar-condicionado frio também, que aqui, apesar de ser serra, também faz calor, então... Agora, tá aqui no meio do bosque, assim, a sensação é que tu tá na Suíça, tu tá na Europa, porque tu retoma um clima de estar no meio do bosque como se fosse surreal, né? É verdade, isso, a natureza que tem tanto em Canela quanto no próprio hotel é bastante, e realmente foi inspirado na arquitetura na Europa, né? E o ambiente todo traz essa lembrança, né? Marcelo, e ele é próximo tanto de Gramado como de Canela. Exatamente, na estrada entre as duas, na rótula que vai para o Caracol, é 6 quilômetros de Gramado e 1 quilômetro do centro de Canela. Então é bem próximo às duas cidades. O fundamental que as pessoas que gostam de esporte podem vir para cá, as pessoas que estão dentro do congresso, assistirem congresso, fazerem congressos aqui, a estrutura é completa. Exato, tanto é que as pessoas vêm para o congresso e trazem os familiares, porque tem a piscina térmica, tem área de lazer, a recreação para as crianças, tem um castelo, né, encantado, que é uma casa só para recreação infantil. Então as famílias aproveitam para fazer um turismo em Gramado e Canela durante o evento, né? E ao mesmo tempo ter um estilo e uma qualidade de vida, né? Exatamente, que aqui realmente é um destino muito bom, né, que as pessoas procuram justamente para isso. Buffer.